um formigueiro. Tá difícil até de andar na calçada. E de onde vem tanta gente? Na região da Rua 44, existem hoje mais de 12 mil lojas, a maioria de roupas. E o que anima os comerciantes é que uma pesquisa da Câmara de Dirigentes Lojistas de Goiânia mostrou que quase 40% dos entrevistados vão dar roupa de presente neste Natal. E como a 44 tem fama de vender barato, é pra cá que muitos vêm. O preço está um pouquinho alto, mas tá tudo bem, a gente está encontrando o que a gente está querendo. Ah, não tem como não, você tá pichichando. É cheio pra caramba, né, mas tá tranquilo. A gente sabendo andar direitinho, pedindo um descontinho, com certeza dá pra comprar o que quer. Tá dando pra fazer compra sim, tá até bom os preços. Com tanto tumulto, é preciso tomar cuidado pra não ser roubado. Nós recomendamos que venha fazer suas compras com cartão de crédito ou débito, inclusive as lojas não aceitavam. É em virtude dessa demanda, passaram a aceitar, então, as vendas no débito e crédito. E aquele que, porventura, quer trazer dinheiro, vem com volumes menores. A maioria dos empreendimentos tem caixa eletrônica, ele consegue ir lá e fazer e sacar o dinheiro. Outro problema na 44, nessa época, é o trânsito. Quanto mais gente, mais carros. E aí a rua fica assim, um caos. Pedestres atravessam fora da faixa, motorista estaciona em local proibido e o congestionamento dura o dia todo. A Débora teve que esperar o irmão no carro porque não conseguiu uma vaga. A gente quase não consegue achar lugar para estacionar, né? A não ser que você encosta nos estacionamentos que são super caros. Então é melhor você encostar num lugar mais distante e vir a pé. Só em dezembro, a Associação de Lojistas da 44 espera quase 1,5 milhão de consumidores. E eles devem gastar impressionantes 700 milhões de reais. Nossa expectativa aqui muito positiva para dezembro de 2017. Lojistas e ambulantes dizem que as vendas já melhoraram com a aproximação do Natal. Mas eles ainda querem mais. Melhor, né? E nós acreditamos que vai melhorar mais ainda, né? Tá bom de venda. Final do ano, o pessoal vem comprar o presente para a família. Tá bom, graças a Deus, melhorou bastante.